começa a semana mais importante para o cristianismo, em todo o ano. Hoje começa a Semana Santa. No dia de hoje, nós comemoramos a oficial declaração de Jesus Cristo como Messias de Israel. E aquele povo lá de Jerusalém, há 2000 e poucos anos atrás, teve essa oportunidade de presenciar esse feito, esse momento tão maravilhoso. E hoje nós vamos rememorar isso. Então eu quero convidar a igreja para, junto com as nossas crianças, nós ficarmos de pé e com toda alegria nós celebrarmos esse rei que é Messias e que vem em nome do Senhor. Nós vamos cantar com eles assim.